Uma cena impressionante, né? De um caminhão que, de repente, vai fazer a curva e desatento, foi isso? Foi arrastando um veículo? Mas o Elias está na tela para contar tudo para a gente, né, Elias? Pois é, que história... A gente pode dizer que ela é engraçada, ela é trágica, enfim, a gente fica até indeciso. Imagina só, o motorista estaciona o carro, depois o carro não está mais no lugar onde ele deixou, mas o carro não foi roubado. Uma carreta, ao fazer a curva, fez o estrago e saiu, ó, saiu arrastando o veículo, parecendo que tinha um imã, né? Parecendo que tinha um imã ali, colou o carro na carreta. O carro estava estacionado ali com duas rodas na calçada, duas rodas no asfalto, próximo de uma esquina. E aí o motorista da carreta, ao fazer a curva, acabou se descuidando e saiu levando. É como se fosse levar para casa aquele carro. Imagine só o susto do motorista. Ele jamais imaginaria que o seu carro seria removido daquela forma. Não foi roubado, não. Não foi guinchado, não. Foi arrastado nesse acidente que aconteceu em Turvelândia. E essas imagens repercutem pelas redes sociais, porque realmente foi uma situação bem diferente. Todo mundo quer ver e realmente todo mundo fica impressionado. Não sabe se sofre com o drama do motorista ou se ri, porque foi uma situação completamente inusitada, bem diferente, que aconteceu na cidade de Turvelândia. E o detalhe é o seguinte, sabe para quem ficou prejuízo? Ficou para o dono do carro, arcando com todas as despesas para fazer o reparo desse veículo, que com certeza é muito importante para ele e para a família. E fica aquele alerta, todo cuidado na hora de estacionar o veículo próximo de esquinas. Eu mesmo já aconteceu algo não igual comigo, mas eu parei o meu carro a uma certa distância, não estava na esquina, e um caminhão, né, daqueles bem antigos, foi passar, não levou o carro não, mas deu uma arranhada na lateral. Quase quebrou o vidro. Então, toda atenção para os motoristas aí na hora de parar e estacionar o veículo. Eu volto com vocês no estúdio. É, provoca uma aflição muito grande, a gente revendo essas cenas aí. Primeiramente, o veículo foi estacionado em local proibido com parte do carro em cima da calçada. Calçada não é local de veículo, porque ali ele está impossibilitando a passagem de pedestre. Próximo à esquina, também é uma infração. Infração maior ainda por parte do motorista desse caminhão, que de repente não conseguiu perceber o veículo e muito menos o momento em que ele segue arrastando. A gente vê, logo depois dessas cenas, de arrastar por um longo tempo o veículo, o desespero de uma pessoa, não se sabe se é o dono do carro, acenando de uma forma angustiante para ver se o motorista do caminhão se tocava. Nesse momento, esse daqui, olha só, ele sai correndo, gesticulando, para ver se o motorista do caminhão consegue perceber a borrada que está fazendo, mas nada, segue arrastando aí esse carro. E como você mesmo falou, Elias, o pior é saber que o dono desse veículo está arcando até hoje com todo esse prejuízo. Valeu, valeu, muito obrigada pela sua participação, Elias.